Galera, velhos tempos aqui de volta. De hoje estou aqui para mais um vídeo de experiências bizarras. Eu tava dando uma olhada nos comentários e vocês viram que nos vídeos que a gente inventou uma nova bebida, várias pessoas mandaram sugestões e dessa vez mandaram uma sugestão bem legal, que é misturar o Yakult com bala fine, bala aqui de minhoca de goma. E aí, o que será que acontece com essa nova bebida? Se você tá curioso, deixa logo seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho e manda sugestões pra gente nos comentários ou no Twitter que eu vou deixar na descrição, beleza, galera? E não faça isso em casa pra não estragar os seus ingredientes, porque isso aqui é apenas teste. Vamos lá, galera, eu vou misturar primeiro aqui o nosso Yakult, eu vou abrir. Da última vez eu abri o Yakult só certinho, será que eu vou... Ixi, ó, esse aqui não deu certo. Esse aqui abriu tudo louco. Aqui, pronto. Está aberto. Vou colocar nosso Yakult aqui. Coloquei nosso Yakult colocado. Agora eu vou abrir aqui a nossa bala de goma da bala fine e vou colocar também aqui. Vamos lá misturar com o nosso Yakult e vamos formar uma nova bebida. Qual que será? Vai ser bala fine com leite fermentado? Que leite fermentado tem Yakult. Botar, vamos lá, várias balas minhocas. O Yakult, deixa eu abrir aqui, resto, vamos lá, mais aqui, mais aqui, mais aqui, e pronto. Agora, nós vamos ligar nosso liquidificador e ver o que acontece nessa mistura dessas duas coisas. Vai lá, um, dois, três e... Opa! Vai lá! Misturamos! Vai lá, balafinha com Yakult, muita mistura! Bom, vamos ver como é que ficou aqui nossa mistura. Acho que precisa bater mais um pouquinho, porque não bateu tudo. Vamos ver. Não bateu tudo. Vai, 10. Vamos ver agora, vamos colocar nosso Yakult, apesar de não ter batido tudo. Já pegou um pouco de sabor da bala fine, nós vamos ver como é que ficou. Bora botar. Uhul, olha isso, bateu algumas. Olha, tá vindo coisa, olha aí como é que ficou. Super colorido. E olha o nossa nova bebida com... Aqui, ó, embaixo tem um pouco de bala fine. Olha aí, ó, mó estiloso isso aqui. Vamos provar, ver se ficou bom. Gostei, Zi? Ficou muito doce, mas ficou bom, galera. Aprovado. Vou até tomar mais um pouco. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e mandar sugestões pra gente nos comentários dos vídeos. Um abraço e falou!